E a gente muda de assunto e fala sobre a economia. Olha, esta semana o Banco Central reduziu a Selic, que é a taxa básica de juros, para 11,25% ao ano. Mas quem tem mais informações sobre este assunto é a repórter Selma Souza. Selma, boa noite, seja bem-vinda. Oi, Gilvan, boa noite a você, boa noite a todos que nos acompanham. Isso mesmo, o anúncio, né, dessa redução da taxa, né, da Selic representa uma estratégia do governo federal justamente para aumentar o consumo aqui no país. Mas a gente já conversa com o economista Neidásio Rabelo para a gente entender de fato na prática o que, que isso representa, porque durante muito tempo, principalmente durante a pandemia, a Selic, né, se estagnou de fato para poder ajudar muita gente. Exatamente. Boa noite a todos. É importante dizer que nos últimos dois anos, a Selic ficou num patamar muito elevado, né? 13,75. E a partir do final do ano passado, começou a redução, 0,5 ponto percentual por cada reunião do cupom. Isso já elevou, né? Ou já trouxe essa taxa básica de juros para 11,25, o que é positivo, mas ainda continua alta. Com certeza. Na prática, né? Com a questão da inflação, esse valor altera. Exatamente. O que é a taxa real de juros? É quando você pega a taxa Selic, 11,25, diminui da inflação, hoje na casa dos 4%, e tira essa média, né? Isso vai dar em torno de 6% a taxa real de juros. Representa o quê? Porque o Brasil ainda se destaca de forma positiva em questão aos juros. Exatamente. É a segunda nação e maior taxa de juros real do mundo. Qual o impacto disso? O impacto disso é que na hora de você financiar um bem semidurável ou durável, por exemplo, um eletrodoméstico, um automóvel, uma casa, esses juros prejudica muito, porque torna a parcela mais elevada na hora de você fechar um contrato. E as pessoas dizem assim: com essa parcela eu não posso, vou esperar mais um pouco. Tudo se reflete. Agora, então, não é um bom momento para se investir num bem durável, por exemplo? Por exemplo, hoje, a compra da casa própria, com a taxa de juros nominais que estão agora, está muito elevado ainda. Como a tendência é baixar, o consumidor ele pode fazer o seguinte, ele pode esperar um pouco, até o meio do ano, para ver aonde vai diminuir essa taxa de juros, para poder fazer essa aquisição. Quando a gente fala sobre a compra de um imóvel com 30 anos de pagamento, 1% a menos faz muita diferença, não só na parcela, como também no valor final do bem. Com certeza. Agora, em relação à cesta básica, por exemplo, a Selic pode influenciar em relação à contratação de empréstimos bancários, também vai ser influenciado por conta da Selic? Exatamente. Todo empresário, ele precisa do banco para poder financiar a sua produção ou a sua venda. Esses empréstimos estão muito elevados ainda, tanto nos bancos oficiais como nos bancos particulares. Isso acaba impactando na formação de preço final, porque nós, quando estamos indo na feira, vamos estar pagando um pouco mais. No supermercado, pagando um pouco mais também. Uma roda que gira de fato, todo mundo acaba sentindo esses reflexos. Agora, para quem é investidor, né, investe na bolsa de valores, investe, né, enfim, em diversas ações, como é que funciona, né? Como é que a Selic se reflete? Para esse grupo de pessoas está muito positivo, porque a taxa está elevada, então é muito mais fácil você emprestar ao governo ou a chamada taxa fixa, né, que você pode ter no ano, digamos assim, se você tem um dinheiro, um valor alto. No final do ano, você vai estar recolhendo 11% desse valor de forma líquida. E isso é melhor do que você investir e correr risco. Isso é melhor que a poupança ainda. Obrigada, viu, Neidásio, pela sua participação. Gilvan? Obrigado, Selma. Boa noite.